Olá, meus parceiros e minhas parceiras, muito boa noite aí a todos. Vamos aí aos palpites aí para o dia 25 de outubro de 2022. Amanhã é dia da vaca, dia do galo e também o dia do carneiro. Tá aí, o galo e a vaca tá aí na cruzeta. Aí coloquei uma cobrinha aí com a 734. E amanhã a gente dá aquela de boiada na cruzeta, né? Beleza? Tá aí algumas duplas boas aí para amanhã, ó. Vaca e galo, vaca e carneiro e galo e carneiro. E lembrando aí para você aí que quem tiver a fim de fazer aqueles jogos aí na esquerda, meia direita, só ligar no meu telefone aí, 329 9178 8203. E a gente vai estar passando o melhor aplicativo aí para você fazer seus jogos aí tranquilo. Beleza? Vamos aí às viradinhas. 227 do carneiro, 652 do galo, 526 do carneiro, 427 do carneiro, e a chuvinha tá aí, ó. 399 da vaca, 799 da vaca, 450 do galo. Aqui não deu viradinha. Aqui, ó. 328 do carneiro. Aqui, 751 do galo. 451 do galo. 699 da vaca. Então, amanhã, as dezenas dominantes: 25, 52, 22, 55. Os bichos do dia: vaca, galo, carneiro, tigre, cabra e gato. Tá aí 3 milhas bobas do ganho invertida. E tá aí algumas centenas. E na coruja, agora eu vou aventurar o burro, a cabra e o jacaré. Principalmente em homenagem aí a essa chuvinha maravilhosa aí, né? Tranquila, mansinha, assim que é bom, né? Quando vem com muito vento fica triste. Tá aí alguns duques de dezena e também alguns ternos de grupo. E nos grupos, ó, vaca, carneiro, galo, burro, jacaré e cabra. Beleza? Grande abraço aí pro meu amigo Beto. Também meu amigo Aparecido aí, o Gerson. Forte abraço a todos aí. E boa sorte!